E aí, Jax, tudo bom? Bom, me deixa quieto. O que que tá acontecendo com você? Sei lá, cara, um bocado de noite aí sem dormir. Que é? Insônia, é isso? Pesadelo, meu. Pesadelo? São sonhos estranhos aí, sei lá. Isso tá criando seu sono? Mentira, não. Como é que é isso? Eu vou lhe contar porque você é meu amigo, mas... muito estranho mesmo. Quer ouvir? Diga aí. Tá bom. Diga. Cara, eu sonho que eu tô... tô numa cidade, que a cidade tá deserta, não tem ninguém. Sei. E de repente eu caio no meio de um cruzamento e levanto, começo a andar pra ver se eu vejo alguém. Aí eu vejo o carro de longe, mas os carros parecem que não me veem. Eu tento gritar pra ver se alguém me escuta, mas... Alô? A impressão que eu tenho é que eu tô me vendo, é como se eu estivesse me observando. Já achou olhos sumidos? Já. Pronto. Cadê todo mundo? Oi! De repente eu começo a ouvir aqueles sons infernais. E de repente eu sou atacado. Socorro! E eu apago. Quando eu acordo, eu tô numa mesa de experiências com um negócio assim nos olhos e todo espetado de agulha e um bocado de gato, cara, fazendo experiência comigo. Que viagem, meu irmão. Mas Jackson, isso deve ser muito trabalho. Deve ser, cara. Me fala daqueles experimentos, como é que anda lá com a empresa de cosméticos? Cara, lá deu certo, assim. Deu certo? A gente conseguiu fazer o esmalte e deixar a unha 2% mais resistente. Como? 2%? 2%. E isso vale a pena? Cara, eles estão pagando, a gente tem que fazer. Agora o problema é que eu já consumi os gatos tudo que tinha lá. Aqueles 15 gatos já foram? Tem. Acabou já, já. Cara, então eu acho que esses seus sonhos devem ser culpa, remorsos por esses gatos. Será? Não! Homem, vamos embora, vamos trabalhar. Bora. E aí, pessoal, vamos dizer o que nesse mais um curta que vai ao fim aí e tal? Cara, é um vídeo sobre animais, tá? Era bom a gente pessoal, falar... deixar bem claro que, né? Que nenhum animal foi usado nesse vídeo. É. Só Lucas. Só Lucas. Pessoal, quem curtiu aí e tal... Dá um joinha. Dá um joinha, compartilha, curta. Nós poderíamos estar todos cheirando cola, né? Se prostituindo, mas estamos aqui pedindo você para dar aquele like, somente aquele like, aquela compartilhada com seus amigos. Se não gostou, próxima semana a gente espera que você goste.